Boa tarde, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Rotário da Vida. Sou eu, Kai. Vídeo de hoje é um FD do episódio 16 do Blade. Episódio que tratou mais ou menos da parte da invasão, né? Do planejamento e da invasão do castelo de Edo e da prisão subterrânea, onde tá preso o Manji e o Isako, né? Eu tava dando uma olhada no mangá e, de fato, eles fizeram umas adaptações, né, para cortar personagem e para mudar as situações. Acho que uma das coisas mais interessantes que ficou legal, talvez até mais legal que o mangá em certo ponto, um ponto muito específico, é como a Doa conheceu o Isako, que no anime parece que ela estava refugiada, como uma sem-teto. No mangá é outra coisa. No anime parece que ela é meio que tipo uma ladra sem família. E não fica claro, mas ela é uma Ainu, ela é um dos descendentes ou um dos do povo originário, né? Ela é uma geração lá dos Ainus, povo indígena japonês. Não sei se é o povo originário de Yamato, mas é o que mora no norte e que tem tradições mais, sei lá, rudimentares, mais indígenas mesmo, não sei dizer. E ela é uma Ainu. E tanto é que a tatuagem que ela tem, no caso no mangá é diferente. No mangá ela conheceu o Isako porque ela fugiu de casa, porque ela estava com medo de fazer a tatuagem. Isso ela tinha 12 anos. Que todo Ainu, aí você que tem um conhecimento maior sobre os Ainus, acho legal ver o anime Golden Kamuy, ou ler o mangá Golden Kamuy, que ela é Ainu, né? A personagem protagonista é Ainu. Mas no caso da Doa, tem essa tradição que aos 12 anos eles pintam e tatuam a boca. E ela fugiu. Ela conheceu o Isako, que é um, acho eu, holandês, mas de modo de outro europeu, né? Que estava ali de passagem, morando no Japão, na Ilha Norte, porque era aquela época onde eles estavam convertendo, fazendo comércio com as ilhas japonesas. Eu não lembro qual época, mas é Tokugawa, finzinho Tokugawa, provavelmente. E daí ele estava ali, talvez sendo ilegal, eu não sei se ele era ilegal ou não no Japão, provavelmente ele é ilegal, vivendo com o mestre dele, com acho que padre ou religioso, e não necessariamente para converter, mas provavelmente como comerciante mesmo. Só que eles ficaram morando ali. Acontece às vezes de um estrangeiro cair no lugar e meio que não sair mais. Aí no caso ele conheceu a Doa e gostou dela, pelo sentido de que ela precisava dele, que ela estava fugindo de casa, ele deu abrigo, ele virou o guardião dela, fizeram amizade e criaram esse laço afetivo estranho, né? Que ela é muito nova, então ele também não tem nenhum tipo de interesse. No anime o Isako ele é retratado como um cara bobão. No mangá ele é mais só tímido, mas ele não é bobo. Então ele é um tanto quanto não se expressa bem, porque ele não sabe japonês, então ele fala meio que enrolado. Mas no anime não dá pra perceber isso, ele só parece que ele é meio retardado às vezes. Ou mais lento, mas não é essa ideia no mangá. Ele simplesmente não domina a língua. Ou domina mais ou menos. Aí o modo como eles se conhecem é um pouco diferente, mas ficou legal isso no anime de eles caçarem para sobreviver, de matarem, roubarem. E no mangá mostra ele conhecendo o Isako, né? Enfim, fugindo junto com ele aceitando, meio que virou o guardião dela e proteger ela. É bem estranho, eu não li de novo o mangá, então eu não peguei todos os detalhes. Eu não vou ler de novo aqui, pelo amor, né? Mas a pegada do anime ficou interessante. E no mangá tem ela como ela conhece o Onotsu quase mata ela sem querer, ou meio que por querer. E eu não sei se eles vão mostrar isso no anime. Mas esse percurso que foi demonstrado no mangá é um pouquinho original. Ele não é tão igual quer dizer, foi demonstrado no anime. É um pouco original, não é tão parecido com o do mangá. E ficou legal. E depois disso tem todo o processo de elas ficarem dias procurando informação, né? Primeiro a Rin tem informações do Gichi, sobre a localização do Manji, no caso o castelo de Edo, né? E aí tem um rumor que começa a espalhar que estão fazendo experiências de mortalidade dentro do castelo. E de fato não tem como esconder, porque eles começam a caçar todo mundo, tudo que é criminoso ou pequeno criminoso, delator, pequeno infrator, pra virar cobaia. Tanto é que tem até uma crise na cidade, onde não tem mais homem na cidade, só tem as mulheres, as esposas, as famílias abandonadas. E tem quase uma revolta por causa disso. Tem muita gente sendo presa e retalhada dentro da prisão. Pelo menos uns 500 pessoas, não sei, 200 pessoas ali presas, sendo. Tem um momento, não sei se no mangá, acho que no mangá mostra, no anime eu não sei se mostra, mas uma cela assim, abarrotada de gente.
que é cobaia, na fila de espera para ser cobaia, e o Blando matando o nego a rodo. O Manji no anime ele mostra só uma cena, ele capacitado sem assim, todos os membros, enquanto os membros deles são usados para várias pessoas ao mesmo tempo. Essa experiência de ficar transmitindo membro um pro outro, o Blando faz o tempo inteiro. Não que dê muito certo, mas ele ficar fazendo essa repetição constante desse método bizarro dele, que não tem muito resultado, na verdade. Ele não chega muito longe na pesquisa dele, pra falar a verdade. Mas tem todo esse dilema aí delas investigando, buscando informações. Elas descobrem que o Kashin Koji, que é aquele velhinho lá, que é amigo, que é da Itaewon também, que é amigo dela e tá ali como médico na cidade, né? Coletou muitas informações dos médicos ao redor, né? Ele conheceu médicos que frequentam o castelo. Que no anime não dá pra saber, mas eles estavam meio que acompanhando como de longe, assim, vendo as experiências do Blando. E mesmo que eles não participassem, então tinha muito médico meio que circundando a região. Alguns só observando mesmo, e outros, como no mangá teve, alguns participaram. Só que no anime não, o anime ficou Blando só. Mas de um modo ou de outro, essas informações foram coletadas pelo Kashin Koji, que também é médico, conhece todos os médicos da região, tem uma espécie de comunidade de médico. E ele faz o mapa do subterrâneo do castelo. Então é por isso que a Arin e a Doa conseguem fazer o plano de invasão. Fora que no mangá tem o detalhe de que a Doa ela rouba pólvora e explosivos do Kashin Koji, que é aquela cena onde no anime a Arin faz uma explosão na abertura da caverna, da segunda caverna no caso, e explode lá todo mundo, todos os guardas. Então não fica bem feito no anime, isso ficou bem estranho, não dá pra saber. Você sabe que elas roubaram as coisas e do nada tá explodindo coisas. Não sabe o que que foi roubado, você tem que meio que induzir ou deduzir o que foi roubado do Kashin Koji. E tem outras diferenças também no mangá. A Ryakurin, no diálogo com a Arin, a Ryakurin já sabe que a Arin sabe que a Ryakurin tá grávida pelo Gichi, que falou com ela, mas não mostra, né, no anime nem no mangá. Aí a Ryakurin vai tirar satisfação com o Gichi depois. Como vocês viram. E a Erin proíbe a Ryakurin de ajudar ela nessa invasão. E fala: ah, faça uma distração, tenta fazer com que as pessoas não morram. Ou seja, que as mulheres que estavam em rebelião não estourassem uma rebelião e não saísse muita gente morta. Porque era risco mesmo. Tanto é que um dos guardas do portão chegou e falou: mata cinco aí para controlar a multidão. E a Ryakurin chega lá e fala: não, não vai matar ninguém. E tenta lá convencer, fazer uma lábia no guarda. E funciona. Mas fora isso, ela também tem aquele encontro com o Gichi. E o Gichi, de fato, ele. É uma situação muito delicada, né? Ela engravidou por causa do estupro, daquela vez que ela foi raptada. E o Gitch fala: não, você vai manter o filho, eu crio. Entendeu? Não se importe, eu dou um jeito. Então tem toda essa relação também do Gitch e da Ryakurin por fora, que é delicada e é triste. Embora, enfim, paciência. Mas aí tem também a pegada delas fazerem essa emboscada, né? Essa plano de invasão do castelo. E tendo todas as informações, fazendo. A Arin ficou dias, 10 dias, rastreando o Habaki, que nem mostra no anime. Ela ficava vendo onde ele morava, o que ele fazia, procurando todo tipo de informação para conseguir adentrar o castelo ou entender como é que funcionava a rotina dos guardas, e monitorando tudo e virando de fato uma espiã. E é bem legal isso no mangá. No anime fica muito superficial também. Faz parte, né? Mas esse episódio é mais ou menos isso. Eu vou mostrar os mangás para vocês. Que foram adaptados, foram dois tancos, meio tanco no caso da Conrad, né, que ela publicou meio tanco, foi esse 34, que já tinha pedacinho na vez anterior, né, mas agora foi de vez, ele todo. Foi o 35, vocês podem ver, essa capa é legal também. 35 tem uns defeitos na minha edição. Foi o 36, essa capa é bonita. Da Conrad também. E só um pedacinho do 37 que era flashback, mas que eles mudaram, que é nada mais do que o passado da Doa com o Isako. E tem uma coisa importante que eles tiraram alguns personagens dessa saga. Eu vou passar os slides pra vocês enquanto eu falo, senão eu esqueço. Mas tem um personagem que eu não lembro o nome agora, tá aqui no mangá, mas eu não vou consultar, que é da Itohyu, e que quando o Kashin Koji vê que elas vão invadir de acordo com os mapas e com a pólvora que elas roubaram, ele pede para ele ir atrás dar um suporte. E naquela cena onde elas são capturadas, ficou bom no anime porque foi interessante a Doa conseguir escapar sozinha e matar aquele samurai que estava espancando a Arin.
Mas no mangá ela é resgatada. Tem esse cara da Eitorio que vem ali de surpresa e resgata literalmente a Dou e a Rin. E ele ajuda elas por um tempo no plano, né? No plano de emboscada, não, de invasão. E elas ficam procurando qual o melhor local para invadir, porque elas erram os locais, né? É um labirinto aquele subterrâneo. Então elas erram o local. Aí na segunda vez que ela explode a entrada, de fato ela acertou o local, enfim, que dava acesso de fato ao calabouço e aos prisioneiros. Mas da primeira vez ela tinha errado. Tanto é que ela foi espancada ali porque ela caiu num lugar estranho ali, eu não sei ao certo. Também não peguei os detalhes do mangá. Mas esse personagem ele não é apresentado aqui. Tem um outro personagem que não vai ser mais adaptado, que é um menino, que ele é uma espécie de, sei lá, quase mendigo, mais ou menos isso, que eles eram utilizados para desovar os corpos, naquela cena que eles estão desovando os corpos. E esse carinha, ele é limado do anime, é um carinha engraçadinho, né? Porque a Do Azul ele bate nele. Mas ele também ajuda as duas a invadir, né? A se disfarçar e tentar fingir que são carregadores e tal. E aí, quando elas entram ali, nesse portão de desova, que é uma outra tentativa delas de invadir o lugar, dá errado também e eles têm que matar os guardas. E a Doa mata todo mundo. Mas esse carinha depois ele ajuda de novo elas e ele meio que fica desaparecido, né? Ele, não, ele só para de aparecer quando aparece outro personagem da Eitorio, que meio que substitui esse carinha deixar de lado. Então ele já foi deixado de lado no anime, não fez muita falta também. Mas tem uma coisa importante que ele acha as manoplas do Isako dentro dos corpos que são desovados lá naquele rio, né? Na perto do rio. E a Doa quase mata esse moleque porque ele ia pegar as manoplas para ele e tal. E tem toda uma interação dela batendo nele para pegar as manoplas de volta. É mais ou menos essa. Esse episódio foi mais ou menos isso. Foi de fato interessante, principalmente o passado da Doa. Enfim, mais a interação dela com o Isako. Foi bem feito assim no anime, eu achei que foi bem coerente, embora foi bem rápido e bem chutado essa parte da invasão, onde elas pegam as coisas do Kachinkoji e descobrem como entra no lugar, e já ficou meio que tudo jogado, e o fim do episódio é de fato o Isako parte do meio, mó triste, porque ele virou uma das cobaias, né, e tal. Mas ficou bagunçado. Bagunçado no sentido de fazer coesão, não no sentido de não ser compreensível, mas era mais ou menos essa ideia. Elas investigam o Habaki, investigam os guardas, conseguem as informações com o Kachinkoji, tem o background mais ou menos ali da Doa, ou como ela conheceu o Isako, como eles se deram, enfim, se tornaram grandes parceiros. Então, toda a fragilidade da Doa no processo. Tem a Rin sendo uma cuidadora, uma irmã mais velha para ela, e conversando com a Hyakorin. É mais ou menos esse episódio, é mais ou menos no mangá. Logicamente, muito, muito detalhe aniquilado, né? Mas, assim, detalhes que, por incrível que pareça, por mais ruchado que esteja esse episódio, aparentemente não tá fazendo tanta falta, sabe? Essa saga tá mais ou menos coesa, embora ela exija bastante capacidade de, enfim, de purificar, de entendimento do telespectador, né? Ela exige que as pessoas consigam entender as sutilezas daquilo que são postos na tela, assim, muito rapidamente. Mas é mais ou menos isso mesmo, pessoas. O próximo episódio agora já é o 17, já vai quase que acabar essa saga, começar a terminar essa saga. Tá indo no finzinho do mangá. Não tá ruim, mas, como eu falei, é muito rápido e o anime é picotado. Faz parte, é triste. Mas dá dano pra entender, tem alguns personagens que são tirados e não fazem falta, tem alguns personagens que são adiados, né? Ou que talvez não apareçam mesmo, não sei o que eles vão fazer com esse cara que não apareceu aqui, nesse episódio que devia aparecer, que é o Itohyo. Mas é isso. Bom, eu sei que eu também não tô muito motivado a fazer vídeo, é ruim falar quando você não quer falar, tá? Por isso que o vídeo tá um pouco bagunçado. Mas é isso, pessoas, até o próximo. E, no episódio 17. Falou!